Mais de 1.000 corpos de civis estão atualmente nos necrotérios da região de Kiev. A informação foi confirmada nesta quinta-feira pela vice-primeira-ministra da Ucrânia, Olga Stefanishina, na cidade de Borodianka, perto da capital. De acordo com ela, os cadáveres são de pessoas que teriam sido vítimas de tortura ou execução sumária pelas forças russas. Isso diz respeito às áreas de toda a região de Kiev, sem contar a própria Kiev. Estes são apenas civis que foram recolhidos de edifícios, nas ruas e basicamente em Butcha, em uma instalação do exército russo. O lugar onde eles residiam tinha um quintal e encontramos dezenas de cadáveres lá. E ao lado eles estavam comendo, bebendo vodka e dormindo. Você sabe, torturando as pessoas e depois matando. Então este é o nível de gravidade. Você não deve apenas investigar pelo Tribunal Internacional, mas você pode fazer isso com seus próprios olhos. You should not only investigate by the international court, but you can see it with your own eyes. Desde a retirada das tropas russas da região, centenas de cadáveres de civis foram encontrados pelas autoridades ucranianas, que denunciam crimes de guerra, o que Moscou nega.